This way. What was that? Something's wrong. Let's check it out. Over there! Shoot! Eat this, you freak! I'm stopping it! What is this thing? Hurry! What is this thing? Fire! Fire! You son of a... Fala pessoal, beleza? Meu nome é Alisson e hoje irei trazer mais uma análise de um dos games mais famosos e conhecidos de todo mundo, Resident Evil 2. A segunda sequência do jogo foi lançada em 1998 e desenvolvida pela Capcom, como segundo título da série Resident Evil. O desenvolvimento do jogo começou um mês após a conclusão do seu antecessor no início de 1996. As primeiras imagens do jogo foram mostradas em um festival em julho do mesmo ano. Esta produção inicial foi mais tarde apelidada de Resident Evil 1.5 pelo produtor Shinji Mikami. Na verdade, ele estava planejando encerrar a série, mas ele foi criticado pelo supervisor Yoshi Akamoto. Ele não gostou muito da ideia de um fim do game. Em vez disso, Akamoto propôs a criação de um universo fictício para transformar Resident Evil em uma franquia. O desenvolvimento do jogo passa agora para o diretor Hideki Kamiya, que liderou a equipe composta pelos funcionários mais novos da Capcom e por mais da metade dos profissionais de Resident Evil original. Caso vocês não saibam, Resident Evil também conta com um CD com as trilhas sonoras do game, chamado de Biohazard 2 Original Soundtrack. O jogo se passa 12 meses após os acontecimentos de Resident Evil, na cidade de Raccoon City, localizada na região centro-oeste dos Estados Unidos. Quase todos os seus cidadãos foram transformados em zumbis por um surto do T-Vírus, um novo tipo de arma biológica secreta desenvolvida pela empresa farmacêutica Umbrella Corporation. Nesse jogo, os protagonistas são Leon S. Kennedy, um policial novato em seu primeiro dia na força local, e Claire Redfield, uma estudante universitária à procura do seu irmão Chris. Ambos podem ser jogáveis no jogo, pessoal, dependendo de quem você for escolher para jogar. A história muda completamente com determinado personagem. Na época, quando eu joguei, eu iniciei o jogo com CDA da Claire, e depois que ao término do eu dei continuidade com CDB com Leon. Mas Claire e Leon, tendo acabado de chegar na cidade, os dois partem para o departamento de polícia de Raccoon, buscando proteção contra a população mutante. No entanto, após um caminhão desgovernado atingir o carro onde estavam, eles são forçados a dividir-se. Depois do ataque de alguns zumbis, o protagonista entra na base policial. O jogador descobre que a delegacia está abandonada e a maioria dos policiais foram mortos, e que Chris deixou a cidade para investigar a sede da Umbrella na Europa. Enquanto tentava achar uma rota de fuga, Claire conhece uma menina chamada Sherry, que estava fugindo de uma criatura desconhecida, e Leon se depara com Ada Young, que afirma estar procurando seu namorado John, um pesquisador da Umbrella. O game também se destacou na jogabilidade. Comparado ao primeiro Resident Evil, houve uma revolução. É basicamente isso que pode ser dito a respeito da jogabilidade de Resident 2, com movimentos muito mais precisos e respostas muito mais rápidas aos comandos. RE2 mostrou que a jogabilidade evoluiu do primeiro jogo ao 2, um título ainda mais próximo da perfeição, principalmente porque alguns dos problemas de seu antecessor eram justamente esse ponto. Agora você não sofria mais com zumbis que te agarram à distância, no caso, nada mais de frames de invencibilidade, ou com garras de inimigo que atravessam paredes. Aqui, você só pode atacar e ser atacado por um inimigo que está realmente ao seu alcance. Correr meios aos corredores também se tornou algo muito menos perigoso, não só por conta do sistema de colisão que foi melhorado. A movimentação mais fluida dá ao jogador a possibilidade de executar ações tão rápidas quanto o seu pensamento. O reflexo de desviar de um zumbi ou de mudar de direção repetidamente são respondidos com maestria pelo jogo, que irá executar a ação que você quer.
O gráfico do game também apresenta uma evolução gráfica bastante considerável em relação ao primeiro jogo. Os polígonos que formam os personagens já estão muito mais polidos, e os detalhes como cabelo, traço de rosto e detalhes das roupas são bem mais nítidas e bem desenhados. Os cenários pré-renderizados conseguiram ser ainda mais belos que os de Resident Evil 1. O nível de detalhes aumentou, bem como a quantidade de elementos nos cenários. Agora, ao invés da mansão de Spence, temos o RPD como principal cenário, e é incrível observar os detalhes como documentos e pastas de arquivos jogadas sobre as mesas, estantes recheadas de livros e objetos, mesa com texturas, salas abarrotadas de cadeiras e mesas bagunçadas, vários objetos de arte espalhados pelo RPD. Isso graças ao corrupto Brian Iron. Aliás, a sala de Iron é um espetáculo à parte, com diversos animais espalhados e objetos de arte e decorações extremamente realistas e detalhados. As cutscenes também apresentam uma evolução bastante perceptível. Além de estarem mais presentes do que no jogo anterior, dessa vez não contamos com nenhuma cena em live action, igual foi no outro jogo. Mas as cenas em CG são muito bem exploradas e são como um prêmio para os momentos mais tensos que o jogador viveu ou irá viver. Com o sucessor de Resident Evil 1, a Capcom pode dedicar mais recursos ao seu novo jogo, e isso fica evidente nesses pequenos detalhes, que no fim fizeram toda a diferença e ajudaram Resident Evil 2 a não sentir tanto o peso dos anos. Outra coisa que eu sei que vocês vão notar quando estiver jogando é a qualidade do som do jogo comparado ao seu antecessor. Aqui começou a ser criado um padrão de qualidade que seria mantido em todos os demais jogos numerados da série. Mais uma vez, a trilha e os efeitos sonoros são um show à parte. Dessa vez ainda tivemos uma equipe de dublagem bastante superior à do primeiro game, o que resultou em falas mais naturais e proferidas em tom mais condizentes com o que cada momento apresentava. Os efeitos ficaram ainda mais fantásticos, e locais como, por exemplo, o hall principal da RPD, é possível perceber o eco dos passos e disparos efetuados pelos personagens. Uma diversidade maior de sons ocasionada pelo espaço foram adicionadas, dando uma maior variedade de pisos existentes em Resident Evil 2. A música de rol principal da RPD virou um ícone na franquia Resident Evil, e é muito difícil encontrar uma pessoa que tenha jogado Resident Evil 2 e não identifique de imediato a característica musical, bem como a música da sala de save, que provavelmente só é menos icônica que a de Resident Evil 3. Jogo que eu vou falar futuramente para vocês e que é um dos meus preferidos em toda a série. Todos esses pequenos pontos juntos formam uma grandiosa trilha sonora, que é uma das responsáveis e está tão entranhada no clima e no enredo do jogo que é difícil imaginar como seria aquele lugar ou aquela batalha contra um chefe com outra música. Durante a jogatina, você pode encontrar vários tipos de armas. No caso Resident Evil 2, tem um arsenal que até eu posso falar para vocês, bem razoável. Ao fundo, eu vou deixar uma lista para vocês contendo todas as armas do jogo. Mas vocês não fiquem pensando que só vão encontrar só armas. Como no primeiro jogo, no segundo também é a mesma coisa. Há vários itens também que a gente pode encontrar durante o jogo. Novamente, eu vou deixar para vocês a foto aparecendo aí dos itens encontrados em todo o gameplay. E é lógico, pessoal, eu não podia deixar a minha conclusão sobre esse game extraordinário. Sem dúvida, um dos maiores clássicos da história dos games e o melhor Resident Evil lançado. Quando estamos falando de Resident Evil 2, o jogo trouxe equilíbrio perfeito entre terror e ação. Um enredo tão bom quanto do primeiro jogo, mas com algumas pitadas a mais. Resident Evil 2 foi aclamado por grande parte dos críticos, e a maioria dos comentários elogiaram o jogo por sua atmosfera, ambientação, gráficos e áudio, mas criticaram seus controles, dublagem
e certos elementos de jogabilidade. Com todos esses pequenos problemas, vamos dizer assim, seu lançamento vendeu mais de 380 mil cópias e arrecadou 19 milhões de dólares. Por isso, ultrapassou a receita de todos os filmes de Hollywood naquela semana e quebrou recordes de venda estabelecidos anteriormente por Final Fantasy VII e Super Mario 64. Agora eu quero falar um pouco das curiosidades para vocês. O Resident Evil 2 poderia ser consideravelmente diferente. Shinji Mikami tinha cerca de 70 a 80% do jogo pronto, quando decidiu jogar praticamente tudo no lixo e começar novamente. Chamado de Resident Evil 1.5, esse descarte gerou uma beta, a mais famosa de toda a franquia, e que ainda desperta curiosidade dos fãs. RE2 ganhou dois comerciais de TV americana. E mais uma, pessoal, que se vocês acompanham o meu canal, é lógico que vocês já perceberam algumas postagens que eu já fiz sobre jogos dublados. Resident Evil 2 tem sim uma versão legendada e uma versão dublada. Ambas eu vou estar deixando na descrição do vídeo para vocês conferirem. Bem, pessoal, esse foi mais um vídeo de análise. Peço sua contribuição para você deixar aquele like e ajudar ainda mais no incentivo para me trazer mais vídeos para vocês. Não esquece de se inscrever e de compartilhar esse vídeo. Então, mais uma vez, obrigado por ver esse vídeo e a gente se vê na próxima análise de Resident Evil 3.